me acelente do Satanás. Agora não venha querer me levar, querer me desmoralizar, que não é Vossa Excelência que vai me desmoralizar, não. Então eu peço aqui a cada um dos amigos que me desculpa porque eu não posso aceitar esse tipo de provocação aqui. Eu acho que já faz isso que é para me provocar. Agora não me provoque para a pessoa não, vereador, porque se procurar o senhor vai achar. Então, muito obrigado e desculpa a cada um dos pais pela forma que eu trouxe esse assunto hoje aqui nesta casa. Muito obrigado.